chegamos ao Arás, perto do Paios. Olá,
Tudo bom? Tudo bom. Como nós podemos encontrar aqui então? Qual é o nome do Ará aqui? A gente está no Instagram como Passeio Equestre. Passeio Equestre, tá? Perfeito. Passeio Equestre. Ok, e o horário de abertura, sábado, domingo? A gente faz passeio diário, com horário marcado. Se quiser, segunda a segunda a gente trabalha, tá bom? Ah, trabalha de segunda a segunda com um passeio de uma pessoa só. Quer andar a cavalo, agenda o horário, a gente vai estar esperando aqui. Okay. O horário agendado. E você tem várias trilhas, hein? Temos 8 rotas diferentes. Temos rota da cachoeira, que pode tomar banho. Tem outras que podem nadar com o cavalo. Temos rota da praia, onde pode daí galopear, correr o cavalo. Show. Temos com almoço no Hotel Fazenda. Ah, legal. Temos 8 rotas diferentes. Uau. Temos aula de equitação. Ah, e tá levamos bem. O cavalo também no seu evento, se quiser, aniversário de 15 anos. Ah, excelente. Entramos com o animal lá. Ah, ok. No Instagram. Instagram é Passeio Equestre e o outro é o Show Não Pode Parar. Ok, perfeito. Tá muito bom, obrigado. Obrigado a vocês. Oi, gente. Como foi o passeio? Foi maravilhoso. Bom, tranquilo? Vamos repetir. De bola. Bom. Na praia agora. Próxima vez, então.